Olá, meu nome é Rafa e hoje eu tô aqui no projeto Quiri Morei. A gente reciclou todas essas coisas daqui e olha que a gente não anda muito. E eu tô querendo dar um aviso pra todo mundo: sempre que vocês forem na praia, leve um saquinho plástico pra colocar o lixo ou leve um lixinho pra sua casa, porque olha o tanto de lixo que tem aqui. E o que que a gente vai fazer com isso, Rafa? A gente vai limpar e tentar fazer brinquedos, reciclar, né? Muito bom, Rafa. Obrigada, viu? Da velha com o projeto Quiri Morei. Quando a gente foi lá na praia pegar material reciclável, a gente pegou um montão de garrafinha pet e tampinhas também. Achamos também isopor e eu usei o isopor e as tampinhas e tinta pra fazer o meu jogo da velha. Eu adorei fazer esse negócio. Criativo. Diversão. Pra mim fazer o trabalho foi bem legal e divertido e bem criativo. Mandala, te falei. Concentração. Calma. Silêncio.